to the facts. I'm tense and nervous and I can't relax. I can't sleep cause my bed's on fire. Don't touch me, I'm a real life wire. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa better. Run, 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 run away. Whoa, oh, oh, psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa better. Run, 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 run away. Ago. I'm sadder than you ever know. I close my eyes on these sunny days. Say something once, why say it again? Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa better. Run, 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 run away. Whoa, oh, whoa, oh. Psycho killer. Qu'est-ce que c'est? Fa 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 better. Run, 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 run away. Whoa, oh, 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 yeah, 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 yeah. C'est quoi je fais? C'est soi là. C'est qui la tête? C'est soi là. Mon époux, j'aime hélas faire la gloire. Aïe, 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 aïe. We're vain and we're blind. I hate people when they're not polite. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa-fa better. Run, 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 run away. Whoa, oh, oh, psycho killer, qu'est-ce que c'est? Fa, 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 better. Run, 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 run away. Em grande, grande estilo, os meninos aqui do Jack Caolho. Bem-vindos, gente! Obrigada por estarem aqui com a gente, fazendo mais um Sábado Maior. Obrigada também pela sua companhia. Já deu pra perceber que o Mariano também tá aqui com a gente. Olha ele ali. Mamá, tô aqui cuidando do seu programa. Tem você aí em casa também, sempre acompanhando o programa do Mariano, o Sábado Maior aqui pela tela da TV Antena 10. Todo sábado a gente tá aqui fazendo um programa muito especial. Sempre é um programa especial pra você. Vou te dizer, o que a gente tem hoje? A gente tem um escritor que já tá ali com a gente, o Enéas Barros. Já já eu vou conversar com você, viu, Enéas? A gente tem também uma entrevista super bacana com uma fotógrafa. Ela é especialista em fotografar recém-nascidos. Olha que bacana. Tem também entrevista aqui com um adestrador de cães, que na verdade se chama treinador. O menino vem aqui dizer, dá umas dicas pra gente, um grande veterinário aqui de Teresina. Também tem matéria sobre o cangaço, tem tanta coisa nesse Sábado Maior de hoje, viu? E eu quero começar também agradecendo aqui as parcerias. Dá uma olhada, eu quero que venha aqui, dá uma olhada aqui no meu look de hoje. Eu sei que você já percebeu. Ué, a Sayuri tá usando um kimono? É isso mesmo, gente. Olha, Lesa Lesa que me veste hoje. E olha só esse look. Que lindo, ó. Tem uma faixinha aqui que imita um obi. Tem esse corte aqui de kimono. A Lesa Lesa está com uma coleção linda com essa pegada oriental, adorei, ficou difícil escolher o look hoje, viu? Um abraço aí para as meninas da Lesa Lesa, tá aí o endereço, o telefone no seu vídeo, então curte aí também as redes sociais, é @LesaLesTeresina, viu?
Então, mudando de assunto, eu já apresentei, me adiantei, já apresentei aqui o nosso entrevistado desse sábado, Enéas Barros, bem-vindo ao Sábado Maior. Já tá com um livro ali, né? Obrigado. Um livro no colo. Quero mostrar aqui um pouquinho, Enéas. Olha só esse livro, gente. Chama O Boato, Verdade e Reparação, no caso, Fernanda Lages. Esse livro foi lançado na semana passada, né? Tá com poucos dias de lançamento. E eu quero te dizer que já é um sucesso, porque Teresina inteira, o Piauí inteiro, o Brasil inteiro acompanhou esse caso, né? Com muita atenção, com muito cuidado. Me fala, o boato, foi mesmo um boato? Esse caso ele foi realmente recheado de boatos. Houve uma distância muito grande entre o que a imprensa estava divulgando na época e o que a polícia estava investigando. Então eu passei 11 meses fazendo um trabalho de fôlego. Eu tive acesso a muitas fontes de informação e as investigações policiais. Eu tive acesso a tudo aquilo que saiu na mídia e também fiz algumas entrevistas com alguns protagonistas dessa história, para poder fazer uma narrativa cronológica. Ele não é um romance, é um livro-reportagem, é uma grande reportagem, tem 400 páginas, um trabalho de fôlego que procura fazer com que a sociedade entenda um pouco mais como foi, o que foi que aconteceu com esse caso emblemático. Pois é, eu vi aqui que você entrevistou alguns personagens, vi aqui jornalistas, o próprio advogado também do caso Fernanda Lages, foram muitas as entrevistas, né? Eu entrevistei muitas pessoas que estiveram envolvidas nisso. Entrevistei o próprio engenheiro Divago Castro, que ficou marcado nessa história. Entrevistei o jornalista Arimatea Azevedo, o jornalista Efrem Ribeiro, o promotor Eliardo Cabral, o advogado Lucas Vila, doutor Noleto, um vigilante da obra, o Rosenilson. Entrevistei o doutor Benigno, que também é promotor. Tudo isso para poder comprovar algumas situações emblemáticas, para poder esclarecer algumas dúvidas, por isso que eu peguei o depoimento dessas pessoas. Me explica, a gente sabe que foi um caso recheado de muitos boatos, como o próprio nome diz, mas a imprensa teve alguma ou muita culpa em espalhar boatos? Você me dizia que o que a imprensa dizia não batia com o que a polícia estava investigando na época? Não é exatamente uma responsabilidade da imprensa, porque o que houve, na verdade, foram muitas fontes que não tinham fidedignidade, que passavam informações para frente, e a imprensa, alguns setores da imprensa, não fizeram uma checagem dessas informações com outras fontes, para poder não repassar para a sociedade uma imagem errônea do que estava acontecendo. Então, esse caso foi tão cheio de disse-me-disse, que a própria polícia chegou à conclusão que somente o secretário de Segurança, na época, e o delegado-geral, poderiam dar entrevistas para falar em nome desse caso. Ainda assim, a imprensa continuou procurando outras fontes alternativas de informação e os próprios promotores do caso, doutor Eliardo Cabral e doutor Ubiraci Rocha, se encarregaram de levar à sociedade uma série de conjecturas sobre esse caso que a polícia não conseguiu comprovar. Por exemplo, os promotores diziam que sabiam quais eram os nomes dos assassinos, mas nunca repassaram isso para a polícia. E ficou esse vácuo que até hoje o Ministério Público ainda não se posicionou sobre esse caso. Todo jornalista do Piauí lembra muito bem desse caso, né? O dia foi 25 de agosto de 2011. Eu mesma fiz várias matérias sobre o tema, entrevistei inclusive a Cassandra, né? A tia, o pai também da Fernanda, por vezes falou com a gente. Eles também falaram com você, mas não estão no livro. Por quê? Olha, eu conversei com o pai da Fernanda Lages em Barras, ele me recebeu muito bem, uma pessoa muito sentimental, emotiva. Gostei muito de conversar com ele, e ele me repassou para a irmã dele, a Cassandra, que ele disse que ela é espécie de porta-voz desse caso. Então ela tinha muito mais informações para passar. Eu conversei com ela também, conversamos bastante, ela é uma pessoa muito, muito gentil, me repassou uma série de informações, mas não sei porquê, uns 3 meses depois que conversei com ela e com ele, ela mandou um recado pelo advogado pedindo para retirar 2 entrevistas do livro. E eu atendi a solicitação dela e, por isso, não fiz a publicação. Eu usei o que eles dois tinham falado na mídia para poder compor o livro. Logo no início do caso ali, um nome foi apontado, né? Logo de cara, uma pessoa. E o nome, infelizmente, né, do Divago Castro ficou ligado diretamente à Fernanda Lages. Até hoje, há referências sobre isso. Você também entrevistou o Divago?
É, entrevistei o Divago também. Agora, o primeiro nome que surgiu no caso não foi do Divago. O primeiro nome suspeito foi do Pablo, que era o namorado da Fernanda, porque o delegado Mamede considerou que o caso poderia ser um crime passional. Na época, se julgava, nos primeiros dias, achavam que ela havia sido assassinada. E o nome do Divago passou porque um policial aposentado foi até a obra da Macrobase, onde ela foi encontrada, e ouviu de operários lá que havia um engenheiro que tinha viajado na madrugada, dando a impressão que ele estava fazendo uma fuga e que estaria com o corpo repleto de hematomas. Então, a placa da obra onde a Fernanda foi encontrada tinha três engenheiros cearenses. E na obra ao lado, que era da empresa Vanguarda Engenharia, tinha o nome do engenheiro Divago Castro. E um portal de notícias fez uma ligação e associou o engenheiro a esse engenheiro que teria fugido para Fortaleza. E, na verdade, foi um engenheiro da Macrobase que fazia esse tipo de serviço de fiscalização das obras e estava viajando normalmente, como fazia de outras vezes. Então, o nome do engenheiro Divago Castro entrou nessa história gratuitamente e ele acabou sendo incorporado a esse caso como suspeito, mas não foi encontrado nenhuma evidência de que ele tenha. A própria polícia nunca o indiciou e não tem nenhuma evidência nem materialidade de que ele tenha participado disso. Você pode adiantar para a gente um pouco? Eu vi aqui que tem a entrevista dele. De que forma ter o nome dele ligado a esse caso afetou a vida dele, a vida social, a vida familiar? Ele fala disso no livro? Sim, ele faz uma reflexão muito grande. Ele passou uns 5 anos sem dar entrevista a respeito desse caso, porque na época que ele teve que se mostrar à televisão, tirou a blusa, porque um portal de notícia disse que ele estava com o corpo cheio de hematomas. Isso tudo é revelado, o nome do portal, o nome do jornalista que fez isso. E aí ele passou esses 5 anos sem prestar entrevistas, e quando eu procurei para me compor esse caso, ele me recebeu muito bem, me passou o acervo que ele tinha para conversar comigo. E me contou uma série de detalhes. Ele realmente passou uma situação muito difícil. O próprio eu vou revelar para vocês. Eu entrevistei o doutor Eliardo Cabral e ele me disse: Enéas, o Divago é inocente. O doutor Eliardo Cabral me disse isso para esse livro e a entrevista completa dele está aí. O próprio Eliardo Cabral que fez uma série de conjecturas acerca desse caso. Então, o Divago faz uma reflexão, ele conseguiu superar, mas os primeiros momentos foi uma situação muito complicada para ele. A gente viu aí que é um livro apurado com muita responsabilidade, é um livro-reportagem, viu? Mas não é o primeiro, não, do nosso convidado, do Enéas Barros. São 14, é isso? 14 livros, e tem um monte aí a ser publicado. Me fala um pouquinho de você. Economista, que tem amor pelas letras, tem um pezinho no jornalismo, também no turismo, não é? Eu tive minha vida muito voltada para a literatura porque eu cresci na casa do meu avô Fontes Biapina e eu acho que a convivência com ele, com os livros, com a biblioteca dele me influenciaram muito a escrever. Eu escrevo desde cedo, tenho uma facilidade muito grande de desenvolver uma ideia. Eu não escrevo ficção, eu escrevo romances baseados em fatos reais. Tenho alguns livros técnicos na área de turismo também. E esse livro, Boato, Verdade e Reparação, no caso Fernanda Lages, é a minha 14ª obra. Eu tenho ainda 4 livros inéditos, mas o meu editor disse, vamos parar um pouquinho, não vamos publicar nada pelo momento. Então, eu acho que eu vou passar pelo menos uns 6 meses aí atualizando minha leitura e me dedicando mais à minha biblioteca. Então, agora, infelizmente, a gente está quase encerrando a nossa entrevista, mas eu quero te perguntar: por que as pessoas que acham que já sabem tanto desse caso devem, precisam ler o boato? Olha, primeiro porque esse livro, eu não faço juízo de valor nesse livro. O que ele traz aí são entrevistas, são depoimentos, são matérias que foram publicadas na imprensa comparando com o que estava acontecendo nos bastidores da polícia. Esse livro é uma verdade do que aconteceu com esse caso. É uma história cronológica. Então, quem quiser ter uma opinião a formar a respeito desse caso deve ler o livro porque ele traz informações suficientes para que você faça o seu próprio juízo de valor acerca disso aí. Para evitar que a sociedade continue envolvida em boatos, continue envolvida em disso me diz, e procure uma obra densa, uma obra documentada que traz a verdade do que aconteceu. É, o bom é que esse daqui, eu soube, é meu. Tenho aqui também a responsabilidade como jornalista de estar lendo, vou ler o boato, viu? Obrigada, Enéas Barros, pela entrevista nesse sábado. Obrigada pelo livro. Obrigada por estar aqui com a gente nesse sábado maior de hoje. Obrigado, obrigado a você pela oportunidade.
Então, muito bom. Vamos ler, todos ler o livro aí, O Boato. Está em todas as livrarias, né? Conta para mim, onde é que as pessoas podem comprar? Esse livro foi editado pela livraria e editora Nova Aliança e se encontra na Nova Aliança e na livraria Entre Livros. Pois e é, então. Em breve passará para todas as outras livrarias de Teresina. Obrigada, então, Enéas. Está aí a nossa dica de hoje, a dica do sábado maior, dica de leitura, O Boato, aí com o grande Enéas Barros, aí, neto de um grande escritor piauiense. Eu tenho um recado agora para você. Para onde é que eu olho, produção? Para cá, aqui é o seguinte, é porque a notícia é muito boa, viu? O Centro Universitário Uninova FAP foi recredenciado pelo MEC, sabe com qual nota? Com a nota máxima, a nota 5, garantindo título de excelência em ensino, corpo docente, responsabilidade social, estrutura e acessibilidade pedagógica, arquitetônica, de comunicação e digital. O Uninova FAP é o primeiro e único centro universitário a obter este reconhecimento, viu? Uninova FAP faz a diferença. Sua carreira no centro de tudo. Pós-graduação Uninova FAP, o seu centro universitário. Vários cursos em diversas áreas de conhecimento: saúde, gestão, meio ambiente, alimentação, educação, direito, engenharia e marketing. Especializações voltadas para um mercado cada vez mais exigente. Para você evoluir na carreira profissional, pós-graduação Uninova FAP. Inscreva-se agora mesmo. Uninova FAP, o seu centro universitário. E o programa de hoje está recheado de coisa boa. A gente já falou de livros, já falou de cultura e continua falando de coisa boa. Quero chamar agora a minha entrevistada, a grande fotógrafa Catiane Oliveira. Vem cá, chega aqui pertinho de mim e me dá logo um abraço. Essa menina é tão querida no meio dos fotógrafos, né? Quero saber tudo, porque ela, antes da gente sentar, deixa eu aqui chegar pertinho. Ela é uma grande fotógrafa, especialista em fotos de recém-nascido. Sabe aquelas fotos que a gente vê, que o bebezinho tá fofinho, aveludado, cheiroso, dá vontade de pegar e pensa assim, é de brinquedo, não é? Vamos sentar, vamos conversar. Eu quero que você me fale tudo. Tudo. Vamos começar falando um pouquinho da sua experiência. Você já é fotógrafa há 7 anos, mas está com um tempinho já no newborn. Conta pra mim. Quando eu comecei fotografando, o meu segmento não era só o infantil, era adulto e infantil. E o newborn, a fotografia infantil foi uma coisa que me apaixonou, né? Primeiro porque eu sou muito, muito, muito louca por criança. E para você exercer essa profissão, você realmente não basta ser só fotógrafo, você tem que gostar e entender de recém-nascidos. Então, quando eu fotografei a primeira vez crianças, eu me apaixonei, eu falei, não, é isso que eu quero fazer. E então eu fui procurar cursos e me especializar na área. Quando você trouxe para cá, para Teresina, o newborn era muito novo até aqui no Brasil, né? E você foi a primeira a conseguir trazer, né? Com muito estudo, é preciso estudar muito. Sim, é preciso muito estudo. O newborn, ele é recente também no Brasil. Nós temos a fotografia newborn há mais ou menos 7 anos, não mais do que isso, mas nos Estados Unidos ele vem há muito mais tempo. Então, a gente começou praticamente junto com todo mundo aqui no Brasil. E assim que eu comecei, não via muitos cursos ainda de especialização na área. Mas eu fui os primeiros que surgiram, né? Eu fui logo buscar, me especializar, entender também a anatomia do recém-nascido. Porque não é só de fotografia que tem que entender, não, né? Não, não. O profissional que faz esse tipo de trabalho, ele tem que entender da anatomia e da fisiologia do bebê. É muito importante que ele entenda, antes de fotografar, que entenda realmente como funciona o corpo de um recém-nascido. E olha essas fotos, gente! Não diz que eles parecem... Dá para ver a alma pura do bebê. Quando eu olho uma foto dessa, eu vejo a alma, a inocência, o amor que transborda, olha, dos pais... Como é que faz para ficar assim? Parece que tá dormindo com a mãozinha assim. Sim. Por isso que tem que conhecer de anatomia, de fisiologia, né? Tem, Sayuri. É importante também o período de fazer essas fotos. Existe um período. É bem logo que o bebê nasce, entre o 5º e o 10º dia de nascimento do bebê.
Nesse período, o recém-nascido possui reflexos ainda muito fortes da vida uterina, por isso que facilita os posicionamentos. A sessão dura em média 3 horas e é feito com muita calma, com muita paciência, respeitando todos os limites do bebê. Algumas imagens são feitas, fusão de imagens. Alguma pose que você vê aí, o resultado final, o bebê não fica sozinho na pose. Tem a minha assistente, a Vanessa Valéria, que ela segura o bebê e depois na edição a gente faz a fusão de imagens. E a gente observa que é uma luz especial, né? Já que a sensibilidade dos bebês, as malhas, sei lá, os tecidos que você usa, a gente percebe que também são bem macios, já que a pele do bebê é tão sensível, né? Todo o material usado para fotografia de recém-nascido tem que ser próprio para fotografia de recém-nascido. A gente trabalha com tecido 100% algodão. Nós compramos, nossos fornecedores são os melhores do Brasil e a gente compra só produto feito especialmente para fotografia de recém-nascido. A gente viu ali o seu estúdio, né, todo preparado. É uma conquista sua esse estúdio. É uma conquista. Foi um sonho que, desde que eu comecei a fotografar, eu tinha um sonho de ter um estúdio especialmente para receber mães e bebês com todo conforto. E eu quis dar essa cara para o estúdio, a cara, um conforto que a mãe tem na casa dela, né? De quartinho de bebê, bem aconchegante, bem acolhedor, para ela ficar muito bem à vontade, porque a mãe, nesse período, ela ainda está muito sensível, tanto ela como o bebê, uma descoberta nova para os dois. Então, a gente dá todo esse aconchego na hora da sessão também. Agora, me explica aí o segredo. Parece que a gente sente o cheirinho do bebê quando olha essas fotos. É por isso, é importante ele estar ainda bem recém-nascido, entre o 5º e o 10º dia. E às vezes a mãe fala, ah, Catiane, meu bebê tem 20 dias, né? Aí eu falo, ah, ele já tá um pouco velhinho, mas ele só tem 20 dias. Mas então, cada bebê é diferente. A gente não tem esse mesmo período para bebês prematuros, né? Bebê prematuro a gente espera um pouquinho mais. Mas o que a gente tenta retratar na fotografia newborn é especialmente a forma como ele estava dentro do útero da mãe. Porque isso depois ele não vai mais reproduzir, né? Ele já vai ter outros reflexos, outro contato com sons, com o ambiente. Então, esse período, até 10 dias exatamente, é o período ideal para retratar essas formas do recém-nascido. Pois é, e eu soube que um dos meninos daqui da banda está grávido. É isso? Vidigal, não tá grávida, não? Grávida. Conta pra mim. Ele tava ali prestando atenção. Estou ligeiramente grávida. Não está grávida. Pois já vamos fazer esse ensaio. Pois é, o que você achou das fotos? Já tá sentindo seu baby vindo por aí? Fiquei com a mão aqui suada, não sei porquê. É, mas parabéns, é muito bonito mesmo. A gente fica vendo, parece que tá movimentando assim, as imagens, tem vida, né? Isso é lindo. E você deve ser muito paciente, porque fica lá no pé. Tem, o tempo que todo ter pra muita pegar paciência. Os melhores cliques com a criança que não tem consciência de absolutamente nada, você tá de nada, parabéns. Não é. E é importante a gente respeitar muito os limites do bebê. Quando eu falo isso, porque às vezes o bebê não quer ficar em determinada pose, então a gente não força. A gente só faz aquilo, eu costumo dizer que é o bebê que manda lá no estúdio. Então a gente usa as técnicas que a gente conhece, que a gente sabe, mas se dentro dessas técnicas, mesmo assim, ele não aceitar um posicionamento, então a gente não faz. A gente retrata ele da forma que ele aceitou a gente retratar. Me fala um pouquinho dos temas. A gente viu ali um bebê no ninho, um bebê com a mãozinha aqui. Eu no estúdio tenho um guia de poses, né? Nós montamos o nosso guia de poses. Cada fotógrafo, dentro do seu estilo, faz o seu guia de poses. Então, a gente basicamente faz as fotos no puff, que é a foto onde você vê o bebê na manta, e a foto nos props. Ó, essa é uma foto no puff, essa. E uma foto e as fotos no prop, que é nos cestinhos, nos baldinhos. E eu gosto muito dessa coisa orgânica, sabe? De retratar o bebê. A fotografia de newborn, para mim, ela tem que mostrar muito mais ainda o recém-nascido do que um cenário completo. Então, a gente, o foco na minha fotografia sempre é o recém-nascido. Posso fazer uma? Pode, vamos lá. Sim, pode. Vai sim. Lá, Genésio. Quanto tempo de duração, mais ou menos, para você conseguir fazer um ensaio desse com um bebê? Certo. Eu, preferencialmente, eu faço os ensaios durante a manhã. Porque na madrugada, em tese, os bebês não dormem. Então, como a gente precisa dos bebês um sono muito profundo, a gente faz pela manhã, que é onde ele tem um sono mais pesado, digamos assim. A gente começa 9 horas da manhã
e vai até meio-dia no máximo. Mas assim, não é 9, 10, 11, 12 fotografando. Eu costumo dizer que não é nenhuma hora de foto, porque a gente tem as pausas para a mamada, né? E são 40 minutos, uma hora, então é uma sessão demorada por isso, porque é feito muito lentamente. E para posicionar também, às vezes demora, a gente às vezes passa 15, 20 minutos para posicionar o bebê. Então é tudo feito com muita calma. Agora me fala de você. Tem filho? Gosta não. tanto de bebê assim? Por quê? Eu ainda não tenho, mas eu pretendo ter. Eu costumo dizer que os meus filhos são esses mais de 1000 bebês que a gente já fotografou. Mais de 1000? Nossa! E os primeiros já estão grandinhos, já estão, né, grandinhos. A gente já... Nossa primeira bebê já vai fazer agora 5 anos. E todos os dias a gente tem bebê no estúdio, mas eu ainda não tenho. Me fala, você, como é que você entrou na fotografia? A sua profissão mesmo, você começou sempre como fotógrafa? Tá, eu sou formada em artes plásticas pela Universidade Federal do Piauí, mas eu sempre gostei de fotografia. Então, fotografia sempre teve presente na minha vida. De alguma forma, eu queria ser fotógrafa, né? Tanto de recém-nascido como infantil, quando eu fotografava eventos infantis também. E foi basicamente isso. Desde pequena, a fotografia está presente na minha vida. Pois é, olha, um orgulho ter você aqui, uma das piauienses aí que fazem sucesso. Sei que vem muita gente de fora também fotografar os seus bebês com você, né? Bem, a gente recebe do Piauí inteiro e também de outras cidades, mães que têm família aqui, que vai ter bebê aqui, procura a gente para poder fazer parte desse momento também. Ah, eu fiquei com vontade. Ah, foi bom. Eu não tenho filho ainda. Essa semana vieram duas gêmeas aqui na TV, até tirei uma foto com elas, lindas demais. Ah, gêmeos é fofo, acho que tem uma foto aí de ensaio de gêmeos. Pois é, você já fez trigêmeos, já fez? Não, a gente tá esperando ainda fazer umas três Marias. Vai nascer ainda. Olha, gente, é o seguinte, mamãezinha que tá grávida, tem que reservar logo, porque como ela disse, né, tem que ser nos primeiros dias. Então você também tem que se preparar também a fotógrafa, que a agenda deve ser lotada, né? Se você fotográfica de manhã, então assim, não dá para fazer vários num dia. Não, o ensaio de recém-nascido nós fazemos somente um pela manhã. Aí à tarde a gente faz sessão de infantil de outras crianças maiores, mas o newborn é feito somente pela manhã. Tá bom, então quero agradecer a sua presença nesse sábado. Muito obrigada, Sayuri. Eu que agradeço você, sua equipe, todo mundo pelo convite. Agora eu quero convidar você para ficar aqui comigo, que a gente vai ficar sentadinha, se possível, né? Porque esses meninos aqui, Jack e Caolho, fazem um rock tão gostoso, são clássicos do rock. Conta para mim um pouquinho aí do que vocês fazem. Vocês aprontam já há 14 anos essa banda, né? É isso aí, a gente já... A Jack e Caolho já existe há 14 anos. A formação durante esse tempo foi mudando. Inclusive, o único membro original é o Ricardo Vidigal aqui. Mas a gente foi entrando de gaiato, como falou aqui o Jean. E hoje essa formação definitiva, que a gente está com a Jack Caolho. Inclusive, já nessa próxima semana, a gente vai estar lançando um DVD lá no Teresina Hall, né, para comemorar esses 14 anos de banda. Então, um DVD com os maiores clássicos do rock e esse show também que a gente vai fazer também, contendo muitos clássicos do rock também. Aí, que beleza. O que vocês aprontaram agora aqui pra gente? Quero aí, quero chegar pertinho de vocês, porque não dá pra escutar rock paradinho, né? Bora lá. Jack Caolho! Changes on New Year's Day.
Newspapers saying